Olá, Webmasters! Tudo bem? No vídeo de hoje, a gente vai dar uma olhada em quais são as novidades do WordPress 6.3. A versão 6.3 do WordPress foi lançada oficialmente no dia 8 de agosto. E um mês antes do lançamento oficial, a versão beta passou por uma fase de testes para garantir a melhor experiência e desempenho para todos os usuários. O WordPress 6.3 traz melhorias no editor de sites, integrando as versões 15.2 até a 16.1 do Gutenberg ao núcleo do WordPress. Quer dar uma olhada nos novos recursos do WordPress 6.3? Então, vem comigo! O principal objetivo dessa nova atualização do WordPress é melhorar o editor de sites antes de mudar o foco para a fase 3 do projeto Gutenberg. Por isso, essa versão focou em melhorar principalmente a interface e o fluxo de trabalho do editor de sites. As duas mudanças que mais se destacam no WordPress 6.3 são: os blocos reutilizáveis agora se chamam padrões e o lançamento das opções padrão sincronizado e padrão desincronizado. Resumindo, essa atualização foca em mesclar os blocos reutilizáveis e os padrões. Essa mudança foi implementada para melhorar a personalização e facilitar o uso. A criação de padrões personalizados no WordPress normalmente se limita a três métodos: usar o diretório de padrões do WordPress, um plugin de gerenciamento de padrões ou adicionar arquivos PHP de padrões na pasta de instalação. Mas nenhum desses métodos permite a criação de padrões pelo editor de sites. O WordPress 6.3 facilita muito a criação de padrões, como se a gente estivesse criando um bloco reutilizável. Para personalizar um bloco ou um grupo de blocos, basta selecionar Criar Padrão direto do menu da barra de ferramentas de blocos. O botão Sincronizar aparecerá na janela pop-up. Essa opção vai determinar se o padrão será atualizado em outros lugares quando ele for editado. Quando o padrão é sincronizado, todas as alterações feitas vão ser aplicadas em todo o site. Você pode encontrar essa opção na aba Padrões Sincronizados no painel do adicionador de blocos. Isso te lembrou alguma coisa? Deve ser porque você muito provavelmente conhecia os padrões sincronizados como blocos reutilizáveis. Já os padrões desincronizados são os padrões tradicionais encontrados nas versões anteriores do WordPress. Você pode adicionar e editar eles em qualquer página ou post de forma independente, sem afetar os mesmos padrões usados em outros lugares. O editor de sites recebeu uma repaginada total na versão 6.3 do WordPress. Se você usa o plugin Gutenberg, já deve ter notado essas mudanças adicionais desde a versão 15.2. Mas se esse não for o seu caso, a nova versão do editor de sites oferece uma experiência muito mais eficiente e amigável. O WordPress 6.3 traz uma barra lateral de navegação maior para melhorar a navegação entre os componentes do editor. A versão anterior tinha apenas modelos e partes de modelo. Agora ela tem diversas novidades no menu. Vamos conferir. A seção Navegação inclui links no seu bloco de navegação, permitindo que você reorganize ou remova facilmente os itens do menu. Um porém é que não é possível adicionar novos links nessa seção. Na seção Estilos, você consegue escolher e visualizar as variações de estilo do seu tema. Além disso, agora tem uma maneira mais fácil de voltar ao livro de estilos e ao painel de estilos globais. A seção Páginas inclui todas as páginas disponíveis no seu site, inclusive os rascunhos. A novidade dessa versão é que você pode abrir e editar a página diretamente do editor de sites, sem precisar ir para o editor da página dedicado, como nas versões anteriores. Assim como no WordPress 6.2, a seção Modelos mostra todos os modelos disponíveis e deixa você selecionar um para editar. Foi adicionado também um novo botão para criar um novo modelo. A seção Padrões, conhecida como Partes de Modelo, contém as partes de modelo com os padrões sincronizados e desincronizados. A paleta de comandos foi lançada como centro de comando experimental no Gutenberg. Ela oferece uma maneira mais rápida de navegar entre os modelos, abrir painéis específicos ou de criar uma nova publicação ou página. A gente pode encontrar esse recurso na parte superior do editor de sites, no mesmo lugar onde a gente vê o nome do modelo que a gente está visualizando. Uma outra forma de encontrar esse recurso é usando o atalho Ctrl K no teclado. Assim que você estiver na paleta de comandos, pesquise pelo painel que você deseja abrir ou pela tarefa que você deseja trabalhar. Por exemplo, se você estiver editando o modelo Início e quiser pular rapidamente para uma outra página, basta digitar o nome da página na paleta de comandos e clicar nela.
E aí você vai ser redirecionado rapidamente para a página desejada. Outra novidade do WordPress 6.3 é o painel de revisão de estilo. Ele é muito útil para recuperar alterações no estilo global. Para esse recurso, basta usar o botão Revisões localizado no painel de estilos globais. Lá você vai ver uma lista de revisões disponíveis, data, hora e usuários que fizeram as alterações. É só selecionar a versão que deseja recuperar e clicar em Aplicar. Como a gente já tinha falado antes, agora é possível editar páginas diretamente do editor de sites. Mas o que acontece se você precisar editar um modelo de página? Nessa nova versão, você não precisa mais usar a barra lateral de navegação ou a paleta de comandos para abrir o modelo. Basta abrir o painel de configurações para ver a opção Editar Modelo na parte inferior da aba Página. Assim, o modo de edição de página ou conteúdo vai ser alterado para edição de modelo. A versão 6.3 do WordPress traz ainda mais melhorias para que os usuários trabalhem de forma mais eficiente no editor de sites. A primeira delas é um novo modo sem distrações. No WordPress 6.2, esse recurso só estava disponível para a criação de conteúdo no editor de página e de post. Se você ainda não experimentou o modo sem distrações, ele funciona assim. Todos os painéis laterais e superiores são ocultados e a barra de ferramentas de bloco é desativada para que você fique apenas na edição. A nova versão do WordPress também traz melhorias no recurso de barra de ferramentas do topo. Agora, em vez de adicionar uma barra de ferramentas de bloco em um nível adicional na parte superior, ela vai ficar em um único painel superior. Assim, a barra de ferramentas de blocos não ocupa muito espaço na tela do WordPress 6.3. Assim como em qualquer atualização significativa, o WordPress 6.3 traz melhorias para os blocos. Entre elas, a adição de dois novos blocos. O bloco Detalhes inclui um título na parte superior e uma seção de bloco alinhado expansível. Ele serve para aprimorar conteúdos densos, como trechos de código, especificações de produtos e spoilers. Já o bloco Notas de Rodapé serve para adicionar citações. Para acessar esse bloco, basta selecionar o texto que você deseja tornar citação e selecionar Nota de Rodapé. Assim, o trecho selecionado vai ser automaticamente adicionado ao final do conteúdo. Além desses novos blocos, o WordPress 6.3 também oferece novas opções de personalização, como o estilo de legenda para os blocos de imagem. Para usar esse recurso, basta acessar o painel de estilos e personalizar a fonte do texto da legenda, o tamanho e a aparência. O WordPress 6.3 não é mais compatível com o PHP 5. Agora, a versão mínima suportada é a 7. Por isso, a versão recomendada do PHP continua sendo a 7.4 ou superior. A equipe do WordPress decidiu fazer isso após a falta de instalações monitoradas do PHP 5, o que poderia trazer problemas de segurança e compatibilidade. Se você usa a hospedagem da Hostinger e ainda tem o PHP 5 instalado, é possível alterar a versão do PHP pelo Hpanel. Basta ir até o menu avançado do painel de controle, selecionar Configuração PHP e alterar para a versão mais recente do PHP. E aí, gostou das novidades do WordPress 6.3? Conta pra gente aqui nos comentários. Se inscreva aqui no canal da Hostinger Brasil para ficar por dentro de mais vídeos sobre desenvolvimento de sites WordPress, dicas, soluções de problemas para o seu site e muito mais. Muito obrigado por assistir e muito sucesso na sua jornada online. Até a próxima!